O item de número 12 fazia parte do bloco, faz parte do bloco, mas tendo em vista um pedido de sustentação oral, ele será destacado, conforme prevê a norma de organização número 18. Item 12, processo número 48500-00-2186-2014, pedido de reconsideração interposto pela Electro Eletricidade Serviços S.A. em face da resolução homologatória número 1778 de 2014, que homologou o resultado do reajuste tarifário anual de 2014 da recorrente. Relator, diretor Thiago de Barros Correia. Em 19 de agosto de 2014, a diretoria colegiada da ANEEL aprovou o resultado do reajuste tarifário anual de 2014 da Electro, objeto da resolução homologatória 1778, publicada no Diário Oficial da União em 25 de agosto. Em 4 de setembro de 2014, a concessionária apresentou pedido de reconsideração contra a resolução que homologou o resultado no citado reajuste. Em 15 de 9 de 2014, o processo foi a mim distribuído. Em 30 de 6 de 2015, a SGT, a meu pedido, emitiu a nota técnica número 175. É o relatório. A sustentação oral será feita pela senhora Renata Massaro, representante da Electro. Bom dia a todos. Eu vou fazer aqui, destacar os principais pontos que estão aí no pedido de reconsideração da Electro em relação ao processo de reajuste tarifário de 2014. São basicamente três itens que estão em discussão. Um relativo à correção monetária dos valores referentes à postergação da liquidação. Desculpa. Referente à correção monetária, referente à postergação da liquidação financeira no mercado de curto prazo, e dois itens referentes ao cálculo da CVA de rede básica. Vou destacar cada um deles na sequência. Sobre a questão da correção monetária da liquidação no mercado de curto prazo, houve no período que foi considerado aqui para cálculo de CVA duas postergações da liquidação em função da falta de recursos das distribuidoras. Tá? Essas postergações elas aconteceram sem que houvesse nenhuma gerência pela distribuidora. E a forma como foi tratado no cálculo da CVA foi como se a empresa tivesse simplesmente não realizado o pagamento na data da liquidação. Quando, na prática, a empresa efetivamente fez o pagamento da liquidação na data em que foi processada a liquidação financeira, ainda que ela tenha sido postergada. O tratamento que está sendo considerado, ainda que você possa considerar que nesses dois casos que estão sendo destacados, uma das postergações ela foi parcial, ou seja, o que foi postergado foi apenas a parcela, que as distribuidoras não tinham cobertura tarifária suficiente para fazer frente na liquidação, ou seja, uma parte da liquidação foi realizada na data que estava inicialmente planejada. Então, na prática, o tratamento que está sendo dado, na nossa visão, não está sendo adequado de não considerar essa correção monetária. E ainda, se tivesse sido feita, de fato, a liquidação na data inicialmente planejada e a distribuidora tivesse pago, seria constituído um componente financeiro, né, uma CVA, que seria atualizada pela Selic, como procedimento normal de cálculo da CVA. Então, por isso que nós estamos destacando esse ponto para que seja considerado no processo de reajuste. O segundo item, que aí já entrando no item que trata do cálculo da CVA de rede básica. Tá? O primeiro ponto que nós estamos chamando aqui de EUST adicional refere-se aos aumentos de contratação de MUST que ocorrem ao longo do ano. Então, a distribuidora pode solicitar ao ONS aumento na contratação de rede básica, né? E aí o ONS dá o de acordo e é assinado um termo aditivo. Tá? Entre a autorização do novo montante de contratação e a assinatura do termo aditivo, em geral, ocorre um prazo maior do que o do novo valor de MUST. Né? Então, o que acontece? Formalmente, o ONS considera a data do pedido e, no mês subsequente, quando, de fato, o termo aditivo está totalmente assinado, ele fatura como um EUST adicional, como um retroativo. Mas na data do contrato com o ONS, está o valor em que foi considerado o novo valor de contratação do MUST. Tá? E essa diferença também não está sendo considerada no cálculo da CVA. Tá? E o último ponto, para concluir, trata
A de CEUST, que a gente chama, que também é um item que está lá no AVD do ONS, que é referente à parcela, ao limite de até 10% que a empresa pode ter de variação em relação ao montante contratado. Então, depois da mudança da 399, a distribuidora faz uma contratação de rede básica, né, e ela pode, aí tem 10% para acomodar incertezas e oscilações de mercado que acontecem no período. E essa diferença também não está sendo tratada dentro da CVA. A nossa visão, tanto no caso anterior quanto nesse, né, tanto no EUST adicional quanto no ADCEUST, o procedimento da CVA hoje não está contemplando as mudanças que aconteceram desde a discussão da 399. Então, por isso que nós consideramos aqui, tanto no pleito do reajuste quanto nesse pedido de reconsideração, que sejam tratados como componentes financeiros para a Eletro. E é isso. Obrigada. É a Procuradoria. Trata-se aqui de pedido de reconsideração em face da resolução homologatória 1778 do reajuste tarifário. A Procuradoria, que não exaurou parecer nesse caso, opina então pela manutenção da resolução recorrida em função da presunção de legitimidade dos atos administrativos. Então, em sucinta síntese, a Electro solicita a inclusão dos valores referentes ao item de ADCUST no cálculo da CVA rede básica, a consideração dos custos de cobrança de encargos retroativos ao EUST adicional também na apuração da CVA rede básica e o repasse dos custos arcados pela concessionária com a correção monetária devida aplicadas aos pagamentos à liquidação financeira do mercado de curto prazo, MCP, nos casos em que houve postergação do pagamento. Então, em relação ao primeiro item, não é passível de atendimento, conforme explicita a SGT na nota técnica 175, a Electro praticamente repete o mesmo pedido realizado no curso interposto contra o reajuste do processo do reajuste tarifário 2013, o qual foi negado à época. Há um novo argumento, porém, que defende uma margem para acomodação das incertezas associadas à contratação, que, segundo o entendimento da concessionária, seria de 10%. A Electro argumenta que isso não se trataria de defesa de neutralidade dos custos de transmissão. Quanto a este argumento, aplica-se o disposto à nota técnica 265/2014 da SRE, qual seja, de que o contrato de concessão número 187 de 1998, em sua cláusula 8ª, estabelece que o tratamento tarifário para os custos de transmissão restringe-se aos montantes de demanda de potência contratados no período de referência. Portanto, a parcela ADCUST, ou se referir a montantes superiores aos contratados, não deve ser considerada no cálculo econômico nem no cálculo financeiro, devendo ser assumida pela distribuidora, inclusive diante da inexistência de neutralidade para os custos de transmissão. Ou seja, se houve despesas relativas a montantes acima dos contratados, pode ter havido receitas compatíveis com tais custos, o que não é objeto de verificação dos processos tarifários. Em face disso, fica claro que não há como a ANEEL dar um tratamento diferenciado. Ah, meu Deus, isso aqui eu corrigi. Está errada essa frase. Diferenciado com C cedilha. É os custos de transmissão da rede básica. As distribuidoras se esforçam por fazer crer que a desconsideração da parcela de CEUST seria uma espécie de penalidade, já que acredita que está simplesmente retirando a despesa associada que deveria ser considerada na tarifa da Electro. No entanto, comungo com o entendimento da SGT, de que a desconsideração da ADCEUST não constitui uma penalidade, mas apenas confirma a inexistência de neutralidade para essa parcela. Isso porque, para tudo adicional de despesa, pode ter ocorrido aumento de receita, maior ou menor. Isso sem contar que o contrato de concessão determina que somente a parcela contratada deve ser objeto de tratamento tarifário. Em relação ao item B, que seriam os valores de EUST, também não é passível atendimento. De parte da Electro, esta argumenta que os montantes os aumentos de MUST solicitados ao longo do ano somente são cobrados às distribuidoras após a assinatura dos respectivos termos aditivos, de forma retroativa. E como a maioria dos termos não são assinados após o mês de referência de um aumento do MUST solicitado, o INS cobra a diferença do encargo em aviso de débito posterior. Para a ANEEL, o marco da validade da alteração do MUST contratado é somente a partir da assinatura do aditivo do contrato, CUST. Não há previsão legal normativa para alteração retroativa do MUST contratado. Logo, os valores associados às cobranças retroativas também devem ser desconsiderados no cálculo tarifário. Ressalto-se que o contrato de concessão 8798 estabelece que o tratamento tarifário para os custos de transmissão,
como apontado acima, restringe-se aos montantes de demanda e potência contratados. Em relação à atualização financeira, para os valores pagos na liquidação do MCP, também não prospera. Para o cálculo da neutralidade do mercado de curto prazo, foi especificamente para fins de cálculo do repasse de sobrecontratação de energia ou exposição de mercado de curto prazo, não são consideradas as datas do efetivo desembolso, e sim as datas de competência dos respectivos pagamentos. A concessionária já teve a devida cobertura tarifária referente aos valores da pretendida correção monetária, em relação ao período entre a competência e o efetivo desembolso, motivo pelo qual deixaram de ser considerados no cálculo da CVA Energia os valores pleiteados pela concessionária. Então, como conclusão, os pedidos não podem ter provimento, já que o procedimento de cálculo da CVA à rede básica está adequado, e o que está sendo reconhecido e repassado para a tarifa são somente valores relativos aos montantes contratados em completa conformidade com o que determina o contrato de concessão. Então, diante do exposto, tendo em vista o que consta no processo 48.500.0021.86/2014-31, voto por conhecer do pedido de reconsideração da Eletroeletricidade e Serviços S.A., interposto em fase da resolução homologatória 1778, de 19 de agosto de 2014, que homologou o resultado do reajuste tarifário anual de 2014 da concessionária para no mérito negar e provimento. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria, o programa que a diretoria decidiu, conforme lido pelo diretor relator. Próximo item.